vamos aprender a ouvir, dar chance ao próximo. Tolos também têm mensagens, todos têm algo a dizer. Somos missionários que sofrem, todos que pensam sofrem. Nos apoiamos na fé, todos têm algo a crer. Se tapa os ouvidos é porque tem medo do combate de ideias. Se ferem as pessoas é porque se encontra em estado de miséria. Salve aquele que lhe salvou, salve a todos, pois todos salvarão. Um dia, se tapa os ouvidos é porque tem medo do combate de ideias. Se ferem as pessoas é porque se encontra em estado de miséria. Salve aquele que lhe salvou, todos, pois todos salvarão. Um dia, sozinhos, amigos vão nos socorrer. Somos missionários que sofrem, todos que pensam sofrem. Nos apoiamos na fé, todos têm algo a crer. Os ouvidos é porque tem medo do combate de ideias. Se ferem as pessoas é porque se encontra em estado de miséria. Salve aquele que me salvou, salve a todos, pois todos salvarão. Um dia, os ouvidos é porque tem medo do combate de ideias. Se ferem as pessoas é porque se encontra em estado de miséria. Salve aquele que lhe salvou, todos, pois todos salvarão. Um dia, ah, um dia. Yeah.